Olá, turma, tudo bem com vocês? Que bom que vocês estão bem. Vamos para mais uma aula. Comigo, a Proere daqui, você aí em casa com a sua tarefinha. A aula de hoje, aula 68, 28 de maio, e área de Matemática e Ciências da Natureza. O nosso mês já está acabando, dia 28 de maio. Faltam 3 dias para o mês de maio acabar. Olha só, 28, 29, 30 e 31 de maio. Hoje é uma sexta-feira e vem chegando o final de semana. E vamos para o nosso cineminha, porque a nossa aula de hoje começa com algo muito importante que João e Maria têm para nos ensinar. João e Maria. Era uma vez uma família muito pobre que não tinha mais o que comer. A madrasta, então, disse ao marido para se livrar das crianças, deixando-as perdidas na floresta. João e Maria ouviram tudo e no dia seguinte, enquanto caminhavam para a floresta, o menino foi jogando pedaços de pão pelo caminho para marcar o caminho de volta. Quando chegaram numa clareira, o pai fez uma fogueira e disse para as crianças dormirem enquanto ele e a esposa colheriam frutas na floresta. João e Maria ficaram sentados junto ao fogo por muito tempo, até que adormeceram. Quando acordaram, já era tarde da noite e os seus pais haviam sumido. João estava tranquilo, pois havia marcado o caminho de volta com migalhas de pão. Só que quando amanheceu, viu que os pássaros da floresta tinham comido todas as migalhas. Perdidos, João e Maria caminharam por muito tempo até que viram um lindo pássaro. E eles o acompanharam encantadas, até que o pássaro pousou no telhado de uma casinha. João e Maria chegaram mais perto e notaram que a casinha era feita de pão doce, coberta de bolo, com janelas de açúcar. Com muita fome, começaram a comer as paredes da casinha. De repente, a porta se abriu e apareceu uma mulher muito velha, que tomou-os pelas mãos, levou-os para dentro da casa, serviu comida e arrumou boas camas para as crianças. Na manhã seguinte, a velha, que era uma bruxa, trancou João numa jaula e mandou Maria preparar comida para ele. A velha, a que é bruxa, queria engordar João para comê-lo. A bruxa pedia para João mostrar o seu dedo. Assim, ela saberia se o menino estava gordinho. Mas a velha não enxergava bem. E João, que era muito esperto, mostrava um ossinho de frango, bem fininho. Um mês depois, a bruxa viu que João continuava magro e perdeu a paciência e mandou Maria acender o fogo. Mas a menina pediu para a velha mostrar como fazia. E quando a bruxa colocou a cabeça dentro do forno, Maria empurrou a velha para dentro e fechou a porta. E em seguida, foi soltar o seu irmãozinho. As crianças entraram na casa da bruxa para pegar algumas guloseimas e viram caixinhas cheias de pérolas e de pedras preciosas e pegaram tudo que puderam pegar. Em seguida, saíram rapidinho da casa da bruxa. E depois de caminhar por algum tempo, finalmente avistaram a casa do seu pai. Entraram correndo e o abraçaram. O pai estava arrependido. E quando João e Maria souberam que a madrasta havia cansado daquela vida e ido embora, tiraram as pedras preciosas e as pérolas dos bolsos. Acabaram-se os dias de pobreza e todos viveram
muito tempo, felizes para sempre. E aí, turma? Gostaram do nosso conto? Isso aí. Vocês já conheciam a história de João e Maria? Já, é uma história que a gente sempre conta. As crianças gostam muito, existe desenho animado, existe o filme. Mas João e Maria têm algo para nos ensinar. Vamos saber o que é? Vamos lá. A Pró separou esse pedaço da história, essa cena da história. O pai de João está à frente, junto com a sua esposa, a madrasta de João e de Maria. E João está jogando migalhas pelo chão, assoviando como se nada tivesse acontecendo. Certo? Isso aí. Olha só o que diz a história. João e Maria ouviram tudo e no dia seguinte, enquanto caminhavam para a floresta, o menino foi jogando pedaços de pão para marcar o caminho. Responde para mim, por que que João jogou as migalhas pelo chão? Escreve aí no bate-papo para ficar sabendo se você tá ligado na história. Isso aí. João jogou migalhas no chão para encontrar o caminho de volta para sua casa. Isso mesmo. Ele queria que quando chegasse lá na floresta, ele pudesse fazer o caminho de volta acompanhando as migalhas. Eles conseguiram voltar seguindo as migalhas? João e Maria foram deixados numa clareira no meio da floresta. No outro dia, quando eles acordaram, eles puderam voltar por esse caminho que eles fizeram a marcação, jogando as migalhas de pão? Sim ou não? Não, não puderam. Por quê? Porque os passarinhos tinham comido as migalhas de pão. João e Maria moravam na floresta, certo? Isso aí. Será que existe alguma forma de João e Maria se localizar, se orientar e saber onde era a casa deles? Algo que fosse fixo, que estivesse parado, mas que ele pudesse fazer bem assim. A minha casa fica perto, de uma cachoeira. Ou a minha casa fica perto de um lago, a minha casa fica perto da montanha. E aí? Imagina só, pensa aí, será que se João e Maria conhecessem bem aquela região e não fosse algo que os passarinhos comessem ou que de repente saísse dali? Será que eles iriam conseguir voltar para casa no outro dia? Vamos ver o que significa isso. Vamos lá. João e Maria moravam numa floresta. Assim, essa é a Mata Atlântica. Lembra que a gente veio estudando sobre plantas, né? Essa é a mata nativa do Brasil. Tem a Mata Atlântica. Ela fica próximo ao litoral. O nome é Atlântica porque fica perto do Oceano Atlântico. Atlântico, viu? Aí, olha só. Rio, o barulhinho da água caindo, dá pra gente se localizar, procurar água. A cachoeira. Muitos tipos de flores e de plantas existem na mata. Olha o tamanho dessa árvore. Lá branca, bem ao fundo, é uma árvore gigantesca da Mata Atlântica. Esse que tem a cor avermelhada é por causa dessa planta que nós moramos no país chamado Brasil. Lembra daquela aula que a gente falou que quando os portugueses chegaram aqui, botaram o nome de ilha, depois de terra, e descobriram uma madeira que dava uma tinta vermelha vivo? E isso, qual era o nome dessa árvore? O pau-brasil é pertencente à nossa Mata Atlântica, e isso em todos os lugares
do Brasil existia muito dessa planta, mas ela foi muito explorada na época do descobrimento. Mas ela continua existindo. E há pouco tempo descobriram esse pau-brasil e os biólogos disseram que ela tem 600 anos. E isso aí. A parte de dentro do caule do pau-brasil é vermelho mesmo, vermelho da cor de brasa viva. Olha só, vou mostrar para vocês o descobridor e a largura do caule desse pau-brasil. A floresta onde João e Maria moravam deveria ser como essa aí, com muitos tipos de plantas de vários tamanhos. A história de João e Maria ensina para a gente muitas coisas, mas como eles mostram na floresta e eles se perderam e não sabiam o caminho de volta, nós vamos estudar na aula de hoje localização espacial. E não tem nada a ver com o espaço lá no céu, e sim com o espaço em que nós estamos aqui, para a gente se localizar e para a gente ir para as direções corretas. A primeira coisa que nós devemos aprender, principalmente no caso de João e Maria que moravam na floresta, são os pontos de referência. Se eu for ensinar a minha casa para alguém, o ponto de referência será a caixa d'água do Tomba. Eu vou explicar para a pessoa que eu moro próximo à caixa d'água do Tomba. É um ponto fixo que não se mexe e ele é grande o suficiente para qualquer pessoa que estiver passando naquela imediação, naquela região, olhar e falar: a casa da Proélida fica próxima à caixa d'água, então eu tenho meu ponto de referência é aquele ali. Ou se eu morasse assim próximo, deixa eu ver aonde, próximo ao centro de abastecimento, o meu ponto de referência seria o centro de abastecimento. Ou se eu fosse marcar um encontro com um colega para a gente se encontrar no centro da cidade, eu teria pontos de referência para que a pessoa me encontrasse no local certo. Eu poderia marcar: me encontra na frente da prefeitura, ou na Igreja Senhor dos Passos, no estacionamento da prefeitura, na pracinha de alimentação da Getúlio. Isso que a Pró está falando são pontos fixos que servem de referência para a gente se localizar no espaço onde nós estamos. Espaço de ocupação aqui na Terra, tá bom? E existem dois tipos de pontos de referência: as referências, os pontos de referência naturais e os pontos de referências construídos pelo homem. Entendeu? Todos os pontos de referência que a Pró citou agora são pontos construídos pelo homem. A caixa d'água do Tomba, a prefeitura, o centro de abastecimento, a Igreja Senhor dos Passos, todos esses foram construídos pelas mãos dos homens. São pontos de referências construídos. E existem os pontos de referências naturais, que fazem parte da natureza. Vamos ver? Uma cachoeira não foi o homem que criou, está na natureza. Uma montanha, um lago. Já os construídos pelo homem, a Pró colocou a ponte do rio Jacuípe, olha só. Uma ponte, a igreja, esse monumento que fica no centro da cidade, em frente ao mercado de arte municipal. O que que acontece quando as pessoas que vêm para a Feira de Santana e não sabem aonde fica o mercado de arte, aí falam: ó, você vem pela Getúlio Vargas, quando você chegar na prefeitura, você vai ver um monumento muito bonito com amarelo, uns tipo uns tubos amarelos. O mercado de arte fica em frente. Aí a pessoa vai se orientar por aquilo que foi construído pelo homem. Existem pontos de referências
que, apesar do dia variar, ter manhã, tarde e noite, eles são fixos. Por exemplo, onde o sol nasce? O sol nasce ao leste. O leste é o lado que, no nosso caso, que moramos aqui no Brasil, o leste está virado para o mar. O sol nasce. Quem mora aqui em Feira, o sol nasce, ó, de Salvador, passa por cima da gente e vai se pôr do outro lado. Então, do lado que o sol nasce, é o nascente oeste, e o lado que o sol dorme, que é o lado contrário, é o poente ou oeste. Você já viu o nascer do sol? E o pôr do sol? Isso aí. Isso também é um ponto de referência. E quando a gente se perde na floresta, a gente precisa saber essas coisas para encontrar o caminho de volta. Os pontos de referência para orientação e localização servem para aqueles que andam pela natureza ou que estejam perdidos, como para aqueles que circulam e trafegam pelas ruas e avenidas, pelas cidades. Os pontos de referência, eles vão dar para a gente a segurança e a tranquilidade que precisamos para nos locomovermos, para andarmos e para trafegarmos. Trafegarmos tem a ver com carro e moto, tem a ver com tráfego, certo? Então, tem a ver com estar andando de carro ou de moto, ou de van, ou de ônibus, ou de Uber. E nós também temos, além dos pontos de referência, nós temos as direções. Você sabe o que são as direções? As direções são os sentidos para onde nós deveremos ir. E nós temos à direita, a prota de frente para vocês. Faz de conta que vai apertar minha mão. Isso, essa é a minha mão direita. Então, quando eu viro de frente para você, você vai apertar a minha mão com a mão direita também. Então, olha só, a prota está de frente para você, parece que a mão é o contrário, não é? Não é, não. Vira de costa para mim e levanta a sua mão direita. Isso. Ó, é a mesma mão que você tá. Só que como nós estamos um de frente para o outro, parece que é a outra mão, não é verdade? Né, não. Então, nós temos as direções: direita, esquerda, nós temos à frente, atrás, nós temos em cima e nós temos embaixo. Tem mais alguma direção? Ai, pró, não sei. Certo? Então, vamos lá. Essas são as direções. Então, com localização espacial, nós precisamos saber os pontos de referência, e vocês já sabem que eles ou são naturais ou são construídos pelo homem. Achou um ponto de referência? Você já sabe o que deve fazer. Aí, agora, você vai optar pelas direções que devem te levar para onde você quer ir. E as direções é direita, esquerda, à frente, atrás, em cima e embaixo. Entendeu? Isso aí, muito bem. E ainda existe por dentro e por fora. Tipo assim, a Pró tem aqui uma garrafinha, um copo. Ai, tá difícil de abrir. Pronto. A Pró vai tirar a tampa aqui para mostrar para vocês. Dentro do meu copo, eu tenho água. Então, dentro e fora. Você pode fazer essa brincadeira com as pessoas na sua casa. Vocês vão podem pegar uma caixa e colocar alguns objetos espalhados próximo da caixa. De um lado, do outro, você escolhe os lados, coloca dentro. Aí você vai perguntar: qual que tá dentro, qual que tá fora? E vai marcando se a pessoa acertou as perguntas. Então, essas são as direções. Vamos repetir? Direita, esquerda, à frente, atrás,
em cima, embaixo, por dentro, por fora. Parece até aula de educação física, ó. Olha só. Aqui, as crianças são amigos, estudam na mesma escola, moram no mesmo bairro e resolveram praticar localização espacial, usando os pontos de referência e usando as direções. Aqui nós temos a casa de Paula, Marília, de Mário, casa de Zé, casa da Flora e a casa do Leonardo. A primeira coisa que você tem que fazer é olhar agora para esse mapa que a Pró colocou e encontrar a casa de Leonardo, circulando. Vamos lá. A Pró vai circular, mas você tem que achar a casa do Leonardo. Achou a casa do Leonardo? Isso aí, muito bem. Agora vamos encontrar a casa do Zé. Acha a casa do Zé aí para mim. Vamos lá? Casa do Leonardo, a casa de Flora, a casa de Mário, de Marília, de Ana Paula. Achou a casa de Zé? Isso aí, a casa de Zé. Agora nós vamos observar o nome das ruas que existem. Da casa de Zé até chegar na casa de Leonardo. Ou da casa de Leonardo até chegar na casa de Zé. Vamos ver por quais ruas a gente precisa passar? Temos a rua que Leonardo mora. Temos uma rua que tem a frente da escola e do supermercado. Nós temos uma rua na lateral do supermercado. E a rua de Zé é a rua do fundo do supermercado. Fica de frente com o estacionamento. Vamos ver quais são as ruas? A Rua da Alegria, a Rua da Alvorada e a Rua da Ferradura. Zé saiu da rua que ele mora, que é a Rua do Beco. Então, ele passou pela Rua do Beco, a Rua da Alegria, a Rua da Alvorada, entrou na Rua da Ferradura. Ah, gente, ferradura é porque em forma de U, parece a ferradura que coloca no pezinho dos animais. Por isso que o nome é Rua da Ferradura. E a casa do Leonardo está nessa rua. Agora vamos ver. Vamos circular o ponto que fica mais próximo à casa de Flora. Um ponto de referência. Leonardo queria ensinar para Paula, que é a casa mais longe da de Flora, como chegar na casa de Flora. E ele ensinou um ponto de referência construído pelo homem. Olha só, a casa de Flora é essa que tem a setinha amarela. Qual é o ponto de referência construído pelo homem, pelo qual Paula vai se orientar para chegar lá? Você já viu? Isso mesmo, gente. O supermercado. O supermercado é um ponto de referência construído pelo homem. Muito bem. Vamos achar a casa de Mário agora. Vamos procurar? Olha só, a casa de Mário fica com o quintal para a Rua da Alegria e à frente para a Rua da Fazenda. A rua que passa do lado da casa de Mário é a Rua da Alvorada. Conseguiu achar? Muito bem. Olha a casa de Mário ali. A casa de Mário está virada para a Rua da Fazenda, o quintal para a Rua da Alegria e do lado esquerdo da casa de Mário está a Rua da Alvorada. Isso. Agora nós vamos circular de verde o ponto de referência mais próximo à casa de Mário. Nessa atividade, nós iremos trabalhar pontos de referência construídos pelo homem. Então, qual é o ponto de referência mais próximo
da casa de Mário. Ficou na dúvida? Olha só, a frente da casa de Mário dá de frente para um ponto de referência. Qual seria ele? A escola ou a biblioteca? Isso, meu amor, quanto mais perto da frente da casa, mais próximo é o ponto de referência. Muito bem! Agora você vai marcar um X. Vai encontrar aí para mim qual é a casa do coleguinha que mora mais próximo de Mário. Vamos marcar um X. Nós já sabemos onde é a casa de Zé, no fundo do supermercado. A casa de Flora, de frente para o supermercado. A casa de Leonardo, que é na Rua da Ferradura. A casa de Mário, que fica de frente com a biblioteca. E agora a gente vai descobrir qual é o coleguinha que mora mais perto da casa de Mário. Já descobriu? Quem é o coleguinha que mora? Isso mesmo, a casa de Marília. Marília, ela é vizinha de Mário. Muito bem. Então, os pontos de referência nos ajudam a localizar as casas ou as pessoas quando elas marcam aquele lugar como um ponto de encontro para fazermos qualquer outra atividade. Nós temos agora um outro percurso a fazer. Quem gosta de futebol, coloca aí. Eu, Pro. Pois é, a Pro também gosta de futebol. A Pro só não tem tempo para assistir, mas a Pro gosta muito de futebol. André e Felipe, eles resolveram assistir um jogo e eles irão para o estádio. Tá vendo o estádio? Aí nós temos um bairro onde tem a rodoviária, uma lanchonete que tem o nome Lanches. Tem um parque com árvores. Nós temos uma igreja. Nós temos a escola com a quadra do lado. Nós temos o teatro, um aeroporto, um museu e temos o estádio de futebol. André marcou um ponto de encontro e vocês devem descobrir onde é o ponto de encontro. Felipe mandou recado, recebeu o recado assim. André manda o bilhetinho no WhatsApp. Desça na rodoviária, fique de frente para a lanchonete e ouça o soar dos sinos. Nos encontraremos no local mais verde do bairro. Vamos ler? Desça na rodoviária. Onde Felipe deve descer? Ó, Felipe desceu na rodoviária. A segunda ordem, o segundo ponto, olha só. Fique de frente para a lanchonete. Onde está a lanchonete? Isso. Então, além dele ficar na rodoviária, ele tem que ficar olhando para a lanchonete. Terceira coisa que Felipe tem que fazer, ouvir. Você sabia que nós, do segundo ano, devemos desenvolver a habilidade do ouvir? É verdade. Então, ó, Felipe precisava ouvir o soar do sino. E o sino toca onde, gente? O sino toca na igreja. Felipe desceu na rodoviária, já achou a lanchonete e já achou o lugar do sino, que é a igreja. Aí, o local de encontro é o local mais verde. Verde que ela está falando é verde de plantas mesmo, viu? Não é pintado, não. Cheio de planta, do bairro. Olha aí agora e me diz, qual é o local mais verde, com mais árvores, com mais plantas que tem entre a lanchonete e a igreja. Diz para mim, escreve aí no bate-papo. Isso, meus amores, justamente
O parque tem muitas árvores, e se você observar em todo o desenho, não vai ter árvores em mais lugar nenhum. Então, qual é o ponto de encontro de André e de Felipe? Onde eles irão se encontrar? Lá no parque. Pronto, os dois meninos chegaram lá no parque. Qual seria o percurso que André e Felipe vão ter que fazer para chegar no estádio? Olhando as ruas, qual rua você tomaria, seguiria por ela até chegar no estádio? Você está junto com André e Felipe lá no X. A rua da frente é a rua que passa na frente da igreja. E a rua da lateral é essa rua que tem entre o parque e a lanchonete. Qual dessas duas ruas você tomaria? Isso, muito bem. Pegaria a rua que fica entre o parque e a lanchonete e seguiria em linha reta até chegar no estádio. E você passaria, olha só, por quantos pontos de referência? Você saiu do parque, viu a lanchonete, passou pela igreja, passou pela escola e pelo museu. Olha só, cinco referenciais. Tem como a gente fazer um outro caminho, passar por uma outra rua para chegar no estádio? Mesmo que seja um caminho mais longo, mas tem como a gente ter um outro caminho? Se essa rua aí tivesse com um buraco, tivesse o pessoal da Embasa lá consertando a água e ninguém pudesse passar, ou a Coelba tivesse consertando os postes, arrumando a fiação, a gente não ia poder passar. Qual seria o caminho que eles deveriam fazer? Mesmo que seja maior, tem como a gente chegar no estádio por outra rua, saindo do parque para o estádio? Tem? Vamos ver. Isso, meus amores, a gente sairia do parque, passaria pela frente da escola e iria pela rua que fica entre o teatro e a escola, seguindo em frente até o estádio. Então, quantos percursos eles poderiam ter feito? Dois percursos até chegar no estádio. Muito bem! Viu como é importante os pontos de referência e as direções? Aí, ó, se aprender direitinho, ninguém mais se perde. E para praticar, nós temos aqui a nossa amiga Magali e o seu gatinho Mingau. Isso mesmo, Magali e Mingau. E nós vamos usar as direções. Nós temos direita, esquerda, frente, atrás, em cima e embaixo. Direita, esquerda, à frente, atrás, em cima e embaixo. Nós vamos descobrir dois caminhos para Mingau chegar até a sua dona. Vamos ver. O primeiro percurso começa ali. Vê se você consegue achar aí rapidinho. Quem conseguiu, bota aí no chat. Achei, Proélida. Vamos lá? Isso, olha só o que que Mingau vai fazer. Mingau está de frente para o caminho, não é isso? Então ele vai, ó, seguindo. Dobrou. Ó. Olha o caminho que Mingau fez e chegou na Magali. Ei. Vamos descobrir um outro caminho? Tem como Mingau chegar na Magali pelo caminho lá de cima? Não pode. Olha, as ruazinhas estão fechadas. O legal do labirinto é a gente olhar todos os percursos. Quando tiver com o caminho fechado, a gente não pode passar por cima, não. A gente tem que procurar uma outra rota. É igualzinho a motorista num dia que a rua está com muito trânsito, fugindo do engarrafamento. Vamos ver um outro percurso para Mingau? Aquele ali? Vamos lá, vamos ver aquele. Ah, a Pro marcou de verde, tá bom?
Então, ó, mingau viria por aquela rua. Olha o percurso de mingau. Conseguiu chegar na Magali? É, muito bem. Vamos ver quais foram as direções que mingau usou. Vamos lá? Mingau usou para frente. Quando ele estava paradinho, querendo saber o local por onde ele iria andar, ele tomou a direção da frente. E aí ele foi usando direita e esquerda. Muito bem. Mingau utilizou três direções para chegar até a Magali. Atrás, ele não utilizou porque ele não precisou retornar. Nem em cima, porque ele não precisou subir, e nem embaixo, porque ele não precisou descer. O referencial de agora sou eu. A Proélida vai ser o seu referencial. Então, tudo que a Pro pedir aqui nessa atividade vai estar na minha direita ou na minha esquerda. Tá vendo que tá diferente da sua? Porque nós estamos um de frente para o outro, ok? Então, a direita vai ser a da Pro. Olha só. Vamos desenhar um sol à esquerda, ou à esquerda da Pro, e em cima. Se é esquerda e em cima, vai estar aqui no chão? Não, vai estar lá em cima. Então, vamos desenhar um solzinho bem lindo, bem meigo, fofinho. Isso, ó, o sol está à esquerda e em cima. Mas o referencial é a prozinha aqui, tá bom, amor? É a minha esquerda em cima. Pronto. Agora nós vamos desenhar uma lixeira. A lixeira vai estar à esquerda e embaixo. Ó, esquerda, embaixo. O sol está à esquerda e para cima. E a lixeira está à esquerda e embaixo. Agora, vamos desenhar uma árvore atrás da casinha. Ó, atrás, tem que passar pelas costas. Ó. Uma árvore atrás e à direita. O sol está esquerda em cima e a lixeira esquerda embaixo. A árvore está atrás e à direita da Proélida, ó. A árvore está direita atrás. E agora nós vamos fazer um cachorrinho. Na direita e embaixo, ó. A árvore está direita atrás. E o cachorrinho está à direita embaixo. Agora nós vamos fazer uma criança na frente da casa. Olha só. Miguel está na frente da sua casa. Essas direções, se a Pró pedisse para você responder, tendo você por referência, estaria nesse mesmo lado? Não. Estaria do lado da sua direita, da sua esquerda. Mas eu dei um ponto de referência. O ponto de referência fui eu. A minha direita, a minha esquerda. Tudo bem? Próxima. Uma prateleira com alguns objetos. Uns no chão, outros do lado, outro em cima. Mas nós vamos circular o que está, ó, em cima da prateleira. Qual é o objeto que nós temos aí, que dá para a gente ver que está em cima? Em cima. Isso, o cofrinho em forma de porco. Isso mesmo. O copinho está em cima, assim, ó, em cima da prateleira. E o que é que nós temos que está embaixo? Nós temos três itens na parte de baixo. Nós temos um urso de pelúcia, nós temos uma mochila e nós temos um envelope. A Pró perguntou quem está embaixo da prateleira. A mochila está do lado direito.
O ursinho está do lado esquerdo. Esse é o referencial pró-Hélida. E você? Responde aí no chat para mim, no bate-papo. Coloca aí. O que é que tem na sua direita e na sua esquerda, você olhando para a prateleira? Ó, gostei de ver. Vamos lá. Então, o que é que nós temos embaixo da prateleira? O envelope. Isso mesmo, o envelope está embaixo mesmo. Como aqui a Pró está sentada? Quem é que está embaixo de mim? A cadeira. Isso aí, vamos lá. O referencial agora é você, meu amor. À sua direita, à sua esquerda, à frente e atrás, dentro e fora. Agora não é o lado nem a direção da Proélida, é o seu. Aí você está sentadinho, né? Com o celular, olhando o computador, e a Pró vai mostrar uma imagem. A Pró trouxe uma caixa, um urso de pelúcia, uma pilha de livros, uma maçã e uma peteca. Eu vou perguntar e você vai responder para mim, tá bem? Vamos lá. O que é que está atrás da caixa? Achou o que que tem atrás da caixa? O que é que está dentro da caixa? Certo. O que está à sua direita? Olha aí, na sua direita. Vamos lembrar qual é a sua direita? Estica a mão para frente aí, como se fosse me cumprimentar e apertar a minha mão. Isso. Essa sua mãozinha aí, ó, que vai ficar palma com palma, tá bom? Estica a mãozinha aí para frente. Pega na mão da Pro aí, ó, virtualmente. Isso. Ou dá soquinho assim, vamos lá? Pronto. Essa é a sua mão direita. Qual é o objeto na lateral da caixa que está à sua direita? Isso, muito bem! E a sua esquerda? Ai, Pro, qual é a minha esquerda? É o contrário dessa. Ó, vamos lá, soquinho de novo. Pronto. Bateu assim na mão da Pro. A outra mão é a sua esquerda. Isso. Muito bem. A maçã está dentro da caixa. E a pilha de livro está fora da caixa. Muito bem, meus amores. Nessa aula, nós vimos muitas coisas importantes para a nossa localização espacial, ou seja, a nossa localização dentro de um determinado espaço. Nós vimos os referenciais naturais: montanha, rio, cachoeira, uma árvore grande como aquele pau-brasil de 600 anos, não é verdade? Também vimos os referenciais construídos pelo homem: uma ponte, um viaduto, a caixa d'água do Tomba, a prefeitura, um monumento, um relógio, uma construção feita pelo homem é um referencial. E nós temos as direções: direita, esquerda, em cima, embaixo, para frente, para trás, por dentro e por fora. Isso aí. E eu vou ensinar uma brincadeira para você. Quem tem bola em casa, ó, forma uma fileira, certo? Forma a fileira na parede e vai passando a bola. Só para se aquecer, porque a brincadeira tem que ser em fila, um atrás do outro, olhando para a cabeça do colega aí, do parente, do pai, da mãe. E o que que você vai fazer? Você vai fazer a fila, vai pegar uma bola. A bola da Pro é grande mesmo. Mas você pode ter uma bolinha ou qualquer outro objeto. Quando falar embaixo, você vai pegar a bola e vai passar por debaixo da perna. Não vale passar pelos lados, tem que ser por baixo da pessoa. Vai passar dentro das pernas, a pessoa vai pegar até chegar no final da fila. E aí, de voltar, volta por baixo de novo. Aí, o primeiro da fila diz direita. E a bola vai sempre ser levada até o final da fila pelo lado da direita. Ó, aqui a direção, ó, direita. Vai até o final e volta pela direita. Aí vai mudar de mão. Esquerda. Lembra que essa é a esquerda da Pro, tá bom? Aí pega a bola ou o objeto e fala: esquerda! E aí vai levando a bola até o final da fila e volta
pela esquerda. E depois, por cima. Todo mundo tem que pegar a bola por cima. Chegar no final da fila e voltar. Essa brincadeira dá para a gente brincar a partir de 3, 4 pessoas. Dá para você juntar num sábado aí a sua família e todo mundo ir brincar com as direções. Ok? Então, um beijo para você, ó. E até a nossa próxima aula.